1996, com 15 anos ainda. Olha, ali já comecei a viajar o mundo e foi assim que toda a minha história começou. E aí eu me apaixonei pela moda. Foi uma geração muito bacana. Eu, a Gisele, Fernanda Tavares, Alessandra Ambrosio, Beatriz Barros, Isabelle Fontana, são todas mais ou menos da mesma geração. Hoje em dia, as mulheres, assim, elas meio que se gostam hoje. Se ajudam mais, mas, né? Mas na minha época era assim, ela é mulher, eu odeio ela. Sabe assim, era uma coisa assim, você é sozinha, você não tem o seu clã, sabe? As pessoas pra te ajudarem. Hoje em dia, o mundo, graças a Deus, tá um pouco mais desenvolvido. Foi aonde as modelos começaram a ganhar uma notoriedade maior, depois se transformando, ganhando título de celebridade. Naquele momento...